Galera, no último vídeo daqui da série Soul do Park Through, nós paramos aqui no colégio, junto com o Kart e sua tropa. Vamos continuar aqui a gameplay da onde paramos, e é isso aí, vamos que vamos. A porta da frente está trancada, encontra outro jeito de entrar. Beleza. Vamos ver aqui no inventário. Nós temos. Beleza. Canivete. Beleza, vamos deixar. Capuz. Fugitivo ladrão. Beleza. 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 Vamos aqui. Habilidades. Beleza, mais um benefício. Vamos lá, galera. Tá trancado. God damn it. God damn it. Try the cafeteria. There's a door by the loading docks. Go! Vamos lá. Galera que vem curtindo a série gameplay, se puder deixar um gostei aí, compartilhar o vídeo, ajuda muito o canal. E a galera aí, não se esqueça de inscrever no canal, galera. Vamos lá. Go kick their ass, Sir Douchelot. I did my job. I'm gonna sit here and smoke. We cleared the way to the door. You Your word is the command, my lord. I'm done adventuring for now, Bilbo. I am Death, destroyer of worlds. Yes. Hey, I'm healed! Except for on the inside. Objetivo necessário, chave da cozinha. Your word we locked it so nobody lord. Else could get in. Here. Beleza, como é que nós vamos entrar? Your word is the command. I am Death, destroyer of worlds. Ah, me disse pra entrar. Vamos ver aqui, galera. Newsbag, what the hell are you doing? Get out of here, asshole! God fucking damn it! Try the cafeteria. There's a door by the loading docks. Uma entrada de carga. What the fuck? We're in the middle of a siege, douchebag. É aquela porta lá, né? Vamos lá. Your word is the command, my lord. We kicked all their asses and cleared the way for you. Have at it, hobbit. I did my job. I'm gonna sit here and smoke. Os ataques, uma mensagem. Ah.
Os ataques sorteiros, habilidade. O traque sorteiro é efetivo de longa distância para destreza dos inimigos. Segure. Solte L para pressionar o feitiço e seja aliar. Opa, peraí. Your word is the command, my lord. Yes, sir. The pet nice never feels better, doesn't it? I am the destroyer of worlds. Beleza. Beleza, New Kitty, if you're in the building, you're fighting for a tyrant. But I know there's good in you. Stop fighting for your evil lord. Free yourself from his control. Aqui, nada aqui. Vamos lá. Cheio. Vamos ver aqui esse caboclo tem. Vamos lá. I'd check my drawers if I was you. Temos nada. Temos nada aqui, galera. Vamos lá. Don't go in there, man. We just got through the back. They just mowed us down. Vamos lá. Boiling oil. Opa! Pegou de surpresa, galera. Vamos lá. Até o saguão, aqui os defesas deles, beleza.
this shit. Okay. Bom, estão ali. Somebody's baking brownies. That's hot lava, you're dying right now. End of the line, fucker. Vamos lá. We will kill them with compassion. Ah, motherfucker. Beleza. Wait, whose turn is it? Beleza. Beleza. Prepare to die, you kid. Don't prisoner. Right there. Drow barricades are invincible and invisible. Beleza. Mama.
Olha o safado. You're not waiting on me, are you? Nice try, asshole. Habilidade. Beleza. Poção da força. Bomba fedorenta. Vou fechar várias vezes. Hurry up! By the hammer of Zeus! That was the most perfect throw I've ever seen. Suck my balls! Feel my righteous fury.
Rapaz. Beleza. Oh, ciúmes de nível. Mensagem do Cato. Comando babaca, ainda estamos presos fora. Estou autorizando a usar a força letal. Flanks by Katas. É. After the earthquake to report for duty. We didn't know school had been canceled. We heard a sound from down here. Found this green goo. It was everywhere. It changed the other hallway monitors. Served you right for being a patsy-ass hallway monitor in the first place. Something in the goo. It... it... Somehow that green goo makes ginger hallway monitors even lamer! Transformou lá nos vermes lá. Vixe. Ah, nojento. Dele.
Beleza. By the hammer of Zeus! That was the most perfect throw I've ever seen. Next. Oh. Puxou de novo. Beleza. Temos força na força. Poder. Oh.